Passas bom pão, querida? Fui buscar a mesma agora, está quentinho. Amor, onde é que está o leite? Eu já limpo tudo, não se preocupe que eu já limpo tudo. Mamãe, quero mais cereais. Toma! E também já fiz o lanche para levar para a escola. O dia começa melhor com a companhia das 3 da manhã. Joana Marques, Ana Galvão e Carla Rocha são as 3 da manhã. Na Renascença, de segunda a sexta, das 7 às 10.